Olá, torcedor palmeirense, eu, HP, comentarista esportivo do Nação Alviverde, voltei para trazer o seu giro de notícias e novas informações do nosso Verdão querido. Peço agora para que vocês se inscrevam em nosso canal e ativem o sininho das notificações para poderem receber todos os dias as novidades do nosso grande e amado Verdão querido. Então põe na tela aí, Gustavão! E o motivo do Breno Lopes não estar entrando mais nas partidas como acontecia com frequência há tempos atrás? Isso é por causa de sua possível saída, já que o clube está negociando seu futuro. E o Abel resolveu dar espaço a quem esteja mesmo fazendo parte do planejamento e de momento que se tem apenas é que clubes da Ásia estão o querendo. E se isso for se concretizar, que então em alguma venda ele seja feliz para onde for. E já agradecemos desde já muito a ele por ter entrado em nossa história com seu gol na final da Libertadores. Mas há momentos em que cada um precisa seguir seu rumo. E ele com toda certeza é grato ao Palmeiras, já que o tiramos de uma série B para brilhar aqui e creiam que pelo tempo que está aqui no clube, muitas portas para ele se abrirão e se por algum acaso ele vier a ficar livre no mercado, terá pelo menos dois clubes grandes do Brasil indo atrás dele com toda certeza. Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes pelos nossos vídeo posts diários e continue assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão em decacampeão.